Im brasilianischen Amazonas soll eine 876 Kilometer lange zerstörte Straße neu ausgebaut werden, um die Region mit dem Rest des Landes zu verbinden und die Wirtschaft zu fördern. Für Unternehmen lege der Amazonas dadurch wieder mehr in Reichweite. Doch was für die einen ein wichtiger wirtschaftlicher Impuls ist, lässt Umweltschützer fürchten, dass die Wälder gerodet und Tierarten bedroht werden könnten. Für viele Bewohner ist diese Straße jedoch Hoffnungsträger für eine modernere Zukunft. BR-319, ela foi construída pelos militares em 1976. Então, a ideia de ocupar a região norte do nosso país era justamente para que as pessoas pudessem ocupar espaços e não entregar isso para outros países. Na época que ele veio para cá, eu morava em Manaus, meu pai veio a trabalho para cá e ele viu a situação da BR, era uma estrada muito boa, asfalto bom, aí ele gostou do lugar e da ideia de trabalhar aqui e aí foi buscar a família. Aqui construí família, me casei, criei meus filhos. Eu trabalho com um restaurante na venda de comida, o pessoal que são usuários da estrada. Foi a partir de 85, 86, 87, que foi aí, foi criando esses problemas. Tiraram o asfalto, detonaram a estrada com bomba. E ela não acabou acabando assim. Ah, acabou porque ninguém cuidou. Não, acabou porque destruíram, tiraram com máquina. O poder público cometeu um crime com o povo da região norte do nosso país. Arrancaram o asfalto com a justificativa de que iriam colocar outro. E depois que isso aconteceu, nunca mais voltaram lá e hoje nós temos a BR-319, uma grande parte não asfaltada por causa desse crime. Todos os fluxos que ocorriam nessa rodovia praticamente foram paralisados, sofreram um grande impacto com isso, as pessoas abandonaram suas terras porque não tinha como chegar, não tinha como escoar a produção. Além de ter como escoar, as populações não conseguiam se deslocar para tratamento médico ou para fazer outras coisas porque a rodovia começou a ficar intrafegável. A dificuldade foi que nós ficamos isolados, né? Aí a gente ficou com dificuldade por causa que não tinha transporte. Aí ficou sem escola, sem saúde, entendeu? Aí se adoecesse uma pessoa aqui, ou o cara morria aqui, entendeu? Então tinha que se cuidar aqui mesmo, porque não tinha como você sair para ir para a cidade. Morar aqui no meio da floresta amazônica tem suas vantagens e suas desvantagens, né? Vantagem que a gente está longe da criminalidade, longe das drogas, longe de assalto. Acho que a pior parte de morar no interior é não ter conexão com o mundo afora, né? Esse é o maior desafio de ser jovem e morar no interior. Momentan sind nur der Anfang und das Ende der Straße asphaltiert. Der mittlere Teil, der etwa 406 Kilometer umfasst und einen Nationalpark durchquert, kann ohne eine Lizenz vom Umweltministerium nicht asphaltiert werden. Diese Lizenz könnte 2019 oder 2020 ausgestellt werden, womit dem kompletten Ausbau der Straße nichts mehr im Wege stünde. So, the impacts are tremendous. Basically, you're opening up about half of what's left of the Amazon forest to the entry of these deforesters. That road would be a state highway. You have all these other plans. You have state roads that are planned that would open up that big block of forest in the western part of the Brazilian Amazon. And you also have Malaysian oil palm planters and all these other possible actors coming into that area. O Amazonas, ele tem uma importância muito grande na conservação dentro do Brasil e também numa conjuntura mundial, né? E a importância da floresta em pé se estende além até das mudanças climáticas, da conservação das espécies, mas também com as populações tradicionais. Existem diversas comunidades indígenas que precisam dessa floresta, precisam dos seus territórios. Nós aqui no estado do Amazonas temos um importante polo econômico, que é a Zona Franca de Manaus. E através da Zona Franca nós poderíamos ter os produtos perecíveis, poderiam chegar muito mais rápido que as balsas.
Hoje, pela balsa, você gasta 7 a 8 dias para trazer produto perecível, coisa que na estrada você gastaria 2 dias. Então, isso ajudaria muito e beneficiaria muito o povo da região norte com a BR-319. A importância do asfalto para nós vai ser grande, muito grande, tanto para nós moradores como para o pessoal que passa, que são usuários da estrada também, né? Sim, eu acredito que com a rodovia asfaltada vai melhorar a economia, vai trazer emprego, trafegabilidade, mas também tem uns pontos negativos, né? Vai trazer prostituição, desmatamento, com certeza. Mais importante que a rodovia, a gente tem a nossa floresta amazônica. Vai trazer o atropelamento de animais. Vai ser uma... Praticamente nós vamos estar dentro de uma cidade. Com a poluição, com todo tipo de coisa que tem na cidade, vai ter que passar aqui. Nós queremos o asfalto, sim, mas com sustentabilidade. Nós não queremos asfalto por asfalto, porque se meterem o asfalto lá e não tiver sustentabilidade, nós vamos ser contra a BR-319. Se hoje a rodovia fosse pavimentada com uma baixa situação de governança, a gente teria consequências muito ruins. A partir dessa rodovia principal, caminhariam diversas estradas vicinais, né? Essas estradas vicinais, elas propiciam uma ocupação ilegal, o desmatamento ilegal, a retirada ilegal de madeira. Então, hoje teria com certeza consequências ruins, ambientais e sociais também. Es wird erwartet, dass sich unter der neuen Regierung Bolsonaros die Spielregeln für den Amazonas ändern werden. Der Schutz der Biodiversität und der ethnischen Minderheiten hätten beim Ausbau der Straße keine Priorität mehr. Die aktuell sehr schwache Präsenz der Regierung in der Region könnte die illegale Ausbeutung des Regenwaldes stark vorantreiben.